Estou de volta para a gravação de mais um dos 60 vídeos que eu prometi para você da saga da prova oral. Vamos imaginar que o examinador perguntou para você sobre direito de laje. Candidato, disserte sobre direito de laje. Vamos imaginar que a prova tenha sido como no Rio Grande do Sul, onde o examinador fazia uma ou duas perguntas para você e você tinha 10 minutos para falar. Moçada, sobre direito real de laje, nós temos uma excelente definição trazida por Luiz Guilherme Loureiro na página 966 da nona edição, e eu vou ler para vocês. Vamos considerar que eu tenha memorizado isso e estou esparramando lá na prova oral. Tudo isso para você ter um suporte fático bem interessante. Olha só. Conceito de direito real de laje, e eu tô considerando que o cara perguntou pra você o conceito, tá? Então eu vou dar bastante conteúdo e depois você vai tirar aí 4, 5 frases de impacto pra você guardar pra sua prova. Ele diz assim, ó: podemos definir laje como direito real, então primeira coisa, direito real, pelo qual seu titular pode se tornar proprietário de um determinado espaço volumétrico acima de uma construção alheia ou sob o seu subsolo e da respectiva unidade imobiliária que lá deve construir. Equivale, portanto, ao direito, esse nome é bonito, hein? Equivale, portanto, ao direito de sobrelevação do direito comparado, que tem por objeto o espaço volumétrico existente acima da superfície de um imóvel urbano ou uma construção lá já existente. Olha que delícia isso aqui, pessoal. Equivale, portanto, ao direito de sobrelevação do direito comparado, que tem por objeto o espaço volumétrico existente acima da superfície de um imóvel urbano ou a construção lá já existente. Continua Loureiro. Em outras palavras, o direito real de laje compreende a faculdade de construir sobre uma construção alheia ou no seu subsolo, e a propriedade da edificação. Ele oferece as vantagens de construir um novo instrumento de organização da propriedade em sentido vertical, e de incrementar a função social da propriedade. Dois pontos: facilita o combate da degradação do ambiente urbano, e da rarefação dos solos, confere uma mais-valia ao imóvel e ao direito de propriedade, e consequentemente contribui para o aumento da arrecadação fiscal dos municípios, pois é fato gerador de IPTU e, no caso de venda, de TBI. É bastante conteúdo, escute duas ou três vezes, mas eu tô mandando para construir para você aqui um canal fácil de você revisar sobre direito real de laje, para você escutar no seu carro, para você escutar no ônibus, para você escutar na fila, onde você estiver. E fechando, a técnica da divisão de volumes, consubstanciada no direito real de laje, se aplica a várias situações de imóveis públicos ou privados. Permite propriedades verticalmente superpostas umas a outras no âmbito de um mesmo imóvel ou empreendimento imobiliário. O direito real em exame é uma modalidade de construção em volume sobre o solo ou construção no espaço aéreo, na qual o titular adquirente se torna proprietário de um determinado volume e da unidade autônoma nele edificado. Por volume se entende a área geográfica em três dimensões, com referência a planos, cortes ou cotas, sem que exista parte comum às diferentes frações ou volumes. E para terminar, ele diz assim, ó: portanto, o proprietário de um edifício, construção base nos termos do 1510A, que em regra é o proprietário do solo, pode outorgar a terceiros o direito para edificar sobre o espaço aéreo existente em cima de sua construção ou no subsolo do fundo urbano. Para tanto, ele pode dividir a propriedade de seu imóvel em estratos ou planos distintos nos planos horizontal ou vertical, correspondentes a níveis diferentes no subsolo ou sobre o solo natural e alinhados com as construções bases lá existentes. Moçada, eu não trouxe aqui o que geralmente eu faço.
conceitos rápidos para você memorizar e para você trazer a baila para o examinador. Vou deixar essa tarefa com vocês dessa vez. Só que eu trouxe aqui, pessoal, cerca de umas 20 a 30 linhas. Então eu quero que você escute várias vezes, tá? É dessa forma que você vai construir o que eu quero. Escute várias vezes esse vídeo para você construir, para você relembrar direito real de laje. Perfeito? Moçada, então esse foi o vídeo de hoje dos segredos da prova, da nossa saga para a prova oral. Ei, eu tô gravando 60 vídeos. Você já assistiu os outros vídeos voltados para a prova oral? Não? Então confere aqui no meu canal. Vamos agora para a nossa dica transformacional, mas não saia daí sem apertar o botão do curtir e sem deixar um comentário aqui embaixo. Diga assim, eu vou passar na prova do Paraná, eu vou passar em primeiro no Distrito Federal, eu vou arrebentar sei lá onde. Deixa um comentário para mim aqui embaixo. Ó, a dica transformacional vem do livro do José Roberto Marques, Desperte Seu Poder, mas deixa eu lembrar, aproveitando que eu estou falando de prova oral, que nós temos um curso chamado Segredos da Prova Oral. E esse foi o curso utilizado por várias pessoas para passarem na prova do Rio Grande do Sul, com um excelente resultado da Fábia, por exemplo, que tirou 10, 10 e 10. E se você quer fazer parte da próxima turma de Segredos da Prova Oral, agora mesmo, mande uma mensagem para o WhatsApp 61-8603-4545, que eu vou te mandar todos os detalhes dessa turma, que é a mais disputada de todas as minhas turmas, ok? Moçada, veja só, vamos agora para uma sacada que pode fazer toda a diferença, na sua caminhada. Muitas vezes você tem todo o conhecimento que é necessário, mas você não tem a força de vontade necessária para você caminhar. Então você precisa de doses diárias para você se manter motivado. Hoje ela vem do livro Desperte Seu Poder, do José Roberto Marques, e ela diz o seguinte: o que você já é no seu interior, ou sente que pode ser, está atrelado ao que transmite ao mundo com sua presença. Estar bem consigo é o combustível para acelerar a autoestima e a autorrealização dos sonhos profundos de uma alma. Ei, isso aqui tem a ver com a sua identidade. Como é que você se vê? Se você se enxerga como o primeiro colocado no concurso, você age como o primeiro colocado. Você vai atrás dos títulos que são necessários para melhorar a sua qualificação, por mais que isso seja complicado. Você se propõe a estudar com as melhores pessoas que podem contribuir para o seu estudo, e tudo isso vai redundar em resultados extraordinários para a sua vida. Agora, se você se vê como uma pessoa que não vai passar, naturalmente você não estará disposto a pagar o preço, porque você não vê que vai ter um determinado resultado. Então, a partir de hoje, passe a se enxergar como o primeiro colocado no concurso e pode ter certeza que naturalmente as suas ações serão diferentes. Beijo no coração. Tamo junto e eu desejo um sucesso extraordinário para você. Lembre-se, pessoas normais nunca mudaram nada. Seja anormal e mude o mundo. Tchau!